Estou aqui com o meu amigo André, também com o canal no YouTube. André, dá tinta do teu canal aí, André. Beleza, eu comecei o canal e é para dicas sobre treinamento, alimentação e repouso para corredor. Canal Corredor André no YouTube. Então lá, YouTube, canal Corredor André, canal Corre Professor, juntos pelo esporte de corrida de rua de Passo Fundo e região. Um abraço a todos! Um abraço, amigo!